bitch tá assim. Do naipe, o tio Drinkin. Chama na back. Tô chama na back. Tô chama na back. Tô chama na back. Cabelo cortadinho, o bigode tá fino. Mandando rima boa sempre a cada instante, provando que terça-feira é bom de batalha. Só que esse cara quando manda rima falha. Manda rima falha, aqui toma um tiro na nuca. Se cê rima boa, eu não mando rima boa nunca. Sinceramente, você é ultrapassado. Eu te ganho aqui no modo debochado. Debochado pra caramba, você é um otário. Se você tá dizendo, quem sou eu pra dizer o contrário? Se eu tô nessa batalha, é a guerra e eu quero mais. Sinceramente, tudo eu não sou bobo. Só que eu tô na batalha, eu tô pronto para a regra do jogo. Regra do jogo, rimando aqui cê pega brigo. Mas sabe que agora que você não é meu amigo. Sabe por que você correu perigo? Na guerra é o último homem, eu salvo até o meu inimigo. Moleque monstro, por ordem de rima. Quem gostou das rimas do Iade faz muito barulho. Uou! Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do PH. Uou! Vamos gritar alto e falar um só, certo, família? Pra gente decidir. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Iade. Uou! Diferentemente, muito barulho quem gostou das rimas do PH. Uou! Pode. Levanta só uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Riage, quebrada. Só uma mão e segura. Aí, tá rapaziada. Uma, duas, três, quatro, e esses cafezinhos aí, não vai gastar nada? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Guarda o número. Levanta uma mão e segura só pra quem gostou das rimas do PH, certo? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, é isso. PH 1-0 e tudo que vai! Solta o beat, que os moleques já sabem que começa. Tem bebê dessa mulher. Os caras querem bebê da família. E aí? De verdade, tá um calor do caralho nessa tenda, mano. A gente tá de terça-feira aqui, a gente poderia estar fazendo coisa pra caralho. Vamos animar, família, vamos transmitir a melhor vibe pros MCs, hein? Levanta a mão! Geral, levanta a mão, família! Cultura, levanta a mão! Sabe que essa é a fita, na verdade eu sigo pela minha trilha. City do trap, tenho viver se cê não vive armadilha. Calma mano, eu te espanto, rima é boa, cê perde, eu tô na trilha. Mas sem esperança, não é armadilha pra mim, cê aranha. Armadilha é o que pra você? Uma carta lá do Yu-Gi-Oh! Sem maldade, camarada, eu vou rimando tranquilão, sem caô. Cê não entendeu? Faço minha rima de boa. Nessa daqui, na matilha, família. Trap pra mim não é hardcore, meu amigo. Se eu rimar, tá maravilha. Pode pra mano, eu te bato, rima é boa, só que se perde e não marola. Fala disso, mas eu jogo médico. O povo grita, eu tenho mana de sobra. Se você não ecoa, rima é boa, eu não faço à toa. Sou eco, mas não é vender. Se fode, mas isso cê tá no meu beco. Você tem mano
Chama o vulgo lá do Habibs pra ver se sua esfirra atrás do quarteirão. Aê! Mas você se fudeu e mesmo lá você sabe que você que corre o risco. Nego, eu ando com os manos, mas eles se garantem comigo. E mesmo lá eu te bato, sabe qual é que é? E mesmo lá você é um pau no cu. Não me garanto pros manos, leal, eu sou pit chamando de pitbull. Pitbull, cê é maldade de cara então, fala nessa rima. Desse jeito esse cara falou que garante com os manos, nessa aí você não tem a doutrina. Cê é maldade, nessa que eu faço rima. Essa aqui você repara na sarjeta, na caneta. É, antigamente era diferente, antes de mil truta tem as mil treta. Família, quem quer ter chegado? BH começa, certo? Manda um sanguinho aí pra nós, pelo amor de Deus. Tá os demônios aí. Eu pedi pra lavar Deus daqui. A JS PH terceiro round na casa, certo? Vamos animar, porra! Já que tá no caldeirão, é licença pra jogar, certo? De mil tuta e mil treta, cê tem que tá entendido. Aqui é dos mil traque. Dos mil traque. Tira-ta-ta-ta. Tiro de fuzil na sua boca, menorzinho. Cê tá achando que você faz rap do bom? Então calma, calma, honra comigo. Ele fala do ta-ta-ta. Cê tá ligado, amigo? E mano, cê faz mal drama. Esse do cara é do tipo que bate de bandido. Segura o revólver no cara que sempre vai mijar na cama. Nessa vida aqui, você só foi um rato na lagoa. Sabe por que, mano, eu chego fazendo agora? Essa daqui é a verdade que já ecoa. Na verdade, se eu mijar na cama, se preparar que vai ser desentiria aqui de rima boa. Hoje eu sou sempre, tá assustado, menino? Cê tá ligado que a rede respalda. Ele fala que o tadinho vai mijar na cama. O punchline é grátis, baby Liz vai te trazer uma fralda, não. Só que você é um egoísta, o topo você almeja. Só que você vai cair com a própria inveja. Olha só, não tem inveja, o topo só merece tapa. A rima aqui já tá na capa, vou fazendo minha rima agora. Independente, esse cara vai tomar uma punchline. Esse daqui é um Vogue de Wanna. Cê não entendeu, amigo? Eu sempre pisei fofo, só que rimando não desenrola. Esse MC da minha frente já morreu. Eu tô pisando fofo no crânio de 12 mola.
difícil, né? Aê, família, terceiro round, certo? Bota o consciente com vontade. Chama, meu mano. Daquele filho. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do PH! Tudo, parça.